Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, gente, nesse vídeo, nova série do canal que eu tinha falado pra fazer, né? Vida de dono de casa. Sim, vocês. Tipo assim, não sei qual a idade de vocês, né? Mas eu acho que eu sou um dono de casa, porque eu moro sozinho, eu faço tudo sozinho e, tipo, não vem aqui, sabe? Tem que lavar um prato? Eu tenho que lavar. Se eu deixar o prato ali, uma vez eu deixei o prato, gente, ali, ia fazer um monte de coisa. Então, gente, o prato, ele ficou ali, tipo, uns 8 dias na pia. E não é aquela coisa, ah, deixei na pia, o prato vai se lavar sozinho. Não, gente, se deixa o negócio na pia, é incrível. Você deixa o negócio na pia, enquanto você não tirar, ele não vai sair dali. Essa é uma das primeiras coisas que se percebe quando começa a morar sozinho, né? Que se você deixar um negócio aqui, ele vai ficar aqui, ponto final. Não vai se arrumar sozinho e ir lá pro cantinho, né? E, gente, uma das coisas que eu não sabia, que eu só comecei a saber agora que eu, tipo assim, tô morando em outra casa maior, é essa coisa de tapete. Hoje no vídeo, gente, bora lavar um tapete. Eu não sei como lavar um tapete, vai ser nossa primeira vez lavando um tapete e bora ver o que vai dar, né? Porque na outra casa não tinha sala, era só 2 cômodos. Cozinha e quarto. Então eu nunca tive, nem sonhava em ter um tapete. Agora que eu tive um tapete, eu descobri uma coisa estranha. Que o tapete, ele suja. Então já era de se imaginar que o tapete suja, né? Mas eu não sabia que ele suja tão rápido. E aqui está ele, é o nosso tapetinho amarelo lindinho. Tá vendo? Ele é todo... É, não. Ele era pra ser amarelo, né? Mas tá meio acinzentado. Pode ver aqui, gente. Aqui é a parte limpa, né? Que tava embaixo do sofá. E aqui é a parte que a gente pisa. Olha como fica bem feio. Então nossa meta é levar esse tapete e deixar ele, tipo, tá assim, deixar assim. Ai, gente, como é que lava um tapete? Sério, eu não faço ideia. Tem que lavar o sofá. Eu vou lavar também. Como faz? Eu não sei, a gente vai descobrir, mas... Enfim, bora começar com o tapete hoje. Enfim, gente, nosso vídeo de hoje, vamos começar. Gente, tá com música aqui do lado. Se eu botar o vídeo com música, o YouTube bloqueia o vídeo porque acha que eu tô botando a música pra vocês ouvirem, né? Não, mas não seria uma boa ideia, né? Então, gente, acho que vou ter que narrar algumas partezinhas pra que a gente possa gravar o vídeo sem ser bloqueado. Gente, aqui, ó, começando pelo balde de água. Bora encher esse balde. Ali fora tem mangueira, né? Lavar esse tapete, a gente tem que, ó, tem um negócio aí pra fazer. Não pode botar sabão em pó, tem que ser isso daí que é detergente líquido. Então você bota um monte de detergente líquido e vai jogando água, porque assim você lava ele, molha e ele vai tirar toda a sujeira. Se bem que aí não parece que tá sujo, né? Porque a luz do sol meio que ofuscou. Não, geralmente é o contrário, né? De dia sua pele fica bem feia porque a luz do sol mostra todas as imperfeições, mas no caso do tapete é o contrário. Caramba, que errado isso, né? Devia ser assim com a gente também, gente. A gente devia ser mais bonito no sol. Eu, por exemplo, se eu tivesse no sol, eu queria que minha pele brilhasse, dourasse, sabe? E o processo, gente, basicamente é esse. Só ficar passando a água com o detergente líquido neutro. Aliás, existe detergente que não é líquido? Ai, gente, sou muito burro. Não, existe, né? Não, acho que não. Mas, ó, tem que ser, gente, detergente neutro. Por que tem que ser detergente neutro? Porque... Ah, eu não sei. Não, se for colorido, deve manchar a roupa, né? Sei lá, o tapete, que esse aqui é amarelo, lá que fica lá, fica azul. Então, tem que ser detergente neutro. E é só passar escova agora, gente. Passa escova. Só que tem gente que passa vassoura, sei lá, passa mão. Escova de dente. Mas é isso, gente. Só passar água, sei lá o quê, e me sei lá o quê, pronto. Gente, olha o tipo de música que eu tô colocando quando eu tô lavando aqui. Tem mais coisa complicada que isso? E esse sol, não sei porquê, ele tá atrapalhando meu vídeo, porque tava tudo sujo e ele tá escondendo toda a sujeira. Mas, gente, assim nas pontas, sabe? Fica bem escuro. Mas eu descobri que é porque a parte do meio tá suja, né? E vai tudo pra ponta a sujeira. É tipo o tapete escondendo a sujeira no tapete. Porque eu achei, né, que tá sujo mesmo, mas quando eu vi era só água. E depois de passar sabão em tudo, escovar tudo, agora a parte de enxaguar. Sério, só enxaguar, jogar água mesmo. Joga um pouquinho de água, pronto, já enxaguou. E depois disso, a nossa meta é colocar um tapete em cima desse negócio. Tá, eu não tenho força de dono de casa, né? Olha meu bracinho mais fininho. Mas eu tentei colocar e não consegui. Não consegui sim. Mas depois eu enxaguei um pouquinho mais, né? Pra que tirasse esse excesso de sabão. Tipo assim, não tinha muito sabão, né? Mas tinha um restinho ainda. Então, ó, eu tô enxaguando só pra tirar esse restinho. E agora, o nosso intuito é deixar isso daí secar. É, em 1 hora, bora ver se ele vai secar em 1 hora, né, porque tá muito sol,
tá calor. Será que vai secar em uma hora? Apesar de que eu nunca lavei um tapete, então não sei qual é a, sei lá, o tempo que leva, né? Mas eu vou deixar aí pra ver se ele seca em uma hora. Eu acho que eu fiz tudo certo lá pra lavar o tapete. Ficou bem bonitinho, ficou bem limpinho. Só que não tá seco ainda. Gente, enquanto isso, né, vai secando, eu quero agora, sabe aonde? Um lugar que faz tempo que eu não vou. Eu quero ir no shopping comprar um sapato. Por quê? Esse sapato que eu tenho, dá pra ver? Eu tô com ele faz 2 anos. 2 anos que eu compro sapato. Porque, pra mim, o sapato, você usa ele, se você compra. Enquanto tiver bom, você tá usando, pra que comprar outro? Só que, gente, eu percebi, né, ontem, né, que choveu muito, que eu tive que vir a pé, eu percebi que não dá pra ter só um sapato. Porque se você pega a chuva e ele fica todo molhado, tem que ter outro ou você usar, não sei o quê. Aí, por esse motivo, eu vou parar com esse preconceito, né, e vou comprar um sapato pra mim, finalmente. Ai, meu pé tá brilhando. Oi, gente, então, ó, tô aqui no shopping, loja de sapato. Eu tô aqui... Não, deixa eu mostrar aqui quem eu tô aqui. Eu tô aqui com a... Cláudia! Cláudia. Oi, gente! Gente, eu vou contar a história pra vocês. A Cláudia... Como foi que eu te conheci? Eu te conheci? É. Eu vi você no Carrefour. Carrefour. Eu aqui, gente. Aqui, ó. Tá aqui. Ó, quem tá aqui, ó. Gente, ela como fã virou uma amiga. Tipo, ela convidou eu tipo na casa dela. A gente foi na casa dela, se conheceu e hoje em dia a gente é amigo. A gente é amigo. Eu amo ele. Eu também, ó. Aqui é a mãe dela. A madrinha. Agora mundo. Ele é nosso. Não, esse aqui também é o filho dela. Lindo, maravilhoso. Ele tá de câmera? Claro. Já pensou fazer um canal pra ele? Não, quem sabe, né, filho? Aí, fala, o pai é ciumento. Pai é ciumento. Pai não deixa, né? Não. Mas, gente, ela vai me ajudar hoje a escolher o sapato. Verdade. Gente, olha que bonito isso aqui, ó. Esse aqui é de veludo, ó. Dá pra sentir. É bonito. É bonito. Só que eu quero um sapato que eu vou usar muito toda hora. Isso aqui? Ah, é parecido. Ah, eu também, acho lindo. E sabia de uma coisa? Quase igual aquele lá, ó. É. Sabe por quê? Eu não sei, mas é cadastro. Cadastro. Não sei, até hoje eu não aprendi ainda. Tudo bem, gente, eu não sei o que é direita e esquerda, eu não sei gente... de bicicleta. De bicicleta você não sabe? Gente, eu tava falando aqui com a minha amiga, né, que eu tô chocado que o preço de roupa de mulher é baratinho, ó. A camisa do tio que eu vou comprar pra ele aqui, ó, R$25. Um vestido desse tamanho aqui, ó, enorme, 40. É muito barato. Depois do Gasp, né, que foi comprar o sapato, agora estamos aqui comprar a blusinha. Por quê? Loja americana. Só que loja americanas, aquela loja, ou tem blusa bonita ou tem blusa feia. Você tem que dar sorte. Não, isso aqui não, gente, que é bonita. Ah, mas isso aqui é de dormir, né? Ah, eu usaria mesmo assim. Essa aqui é bonita, que vocês estão vendo, né? Mas, ó, é só essa de bonita. Acho tudo feio. Ó o que tem aqui, gente. Eu acho que eu vou comprar um novo, porque o meu tá murcho, caído, mole. Eu acho que eu vou comprar esse aqui, ó. João Bobo, mas tá caro, né? Antigamente era R$10. Gente, é muito eu. Eu vou na loja americana, olho tudo, olho roupa, mas olha o que eu compro. Isso aqui, ó. Haribo ou então Fini. Isso aqui é novo, ó. Eu vou comprar pra provar. Sim, gente, cheguei em casa. Não sei por que eu tô achando a minha pele tão bonitinha, ó. Que milagre. Eu acho que é aquele negocinho que eu tô usando. Sabe o que eu tô fazendo agora, gente? Eu tô usando o protetor solar como se fosse hidratante. Dicas de dono de casa. Enfim, gente, bora ver agora como tá o tapete. São quase 7 da noite já. Ó, 7 da noite tá assim, ó. Tudo claro. E olha só aqui como tá. Ele tá molhado ainda aqui, ó. E aí, gente, tá molhado ainda. Vai ter que passar a noite toda aqui fora. Será que vai chover? Ah, tá nublado. Gente, bora torcer pra não chover. Porque se chover, ele vai ficar tudo molhado amanhã. Mas, ó, ele não tá pronto ainda, gente. Tá tudo molhado aqui, ó. Não tá seco. Aqui, ó. Nossa, gente, aqui tá pingando ainda. Então, gente, só amanhã que vocês vão ver o tapete na cozinha, né? Eu não sabia que demorava tanto. Mesmo com muito sol, demora muito pra secar. Mas é isso, gente. Essa foi a nossa nova série. Vida de dono de casa. Dono de casa. O povo fala, Dário, você tem marido, mulher, por que ser dono de casa? Não, gente, eu sou dono de casa porque eu sou dono de casa. Mas é isso, gente. Gostou do vídeo? Não esquece, tá? Curtir, inscreve no canal. Vejo vocês amanhã no próximo vídeo. Beijo. Tchau. Gente, pega. Ai, tá molhado. Cadeira. Ai, pegamos aqui, gente, o Guam Bacon. O Guam Bacon não, né? Mickey, gente, Mickey Nifico é o nome do negócio. E foi o combo, ou seja, foi a batata, bebida e o lanche. Uma coisa interessante, tio. Eles não fornecem mais canudo, sabia? Mas não pode mesmo. Eu não sabia. Pode, não pode mais. É tipo uma lei nova que lançaram aí e pelo menos aqui em São Paulo não pode mais. Mas não pode. Eu vi que lá no Rio de Janeiro essa lei já faz tempo que tá lá, né? É verdade. Faz tempo. Aqui em São Paulo entrou agora, então pode ver, não tem mais canudinho. Ontem choveu pra caramba, ó. Choveu, tio. Sim, gente, ontem choveu tanto. Eu faço aula de motorista. Começa das 6 da tarde e vai até 10:30 da noite.
Gente, chovendo muito. Eu fui chamar o Uber. Todos estavam não aceitando porque tava tudo alagado a cidade. Os carros não estavam passando. Táxi não tava conseguindo subir.